Obrigado por vocês duas deixarem compartilhar o som com vocês. Ah, babá, porque não foi? Vamos lá. Meu pai já. Ai, quase. Bora aqui. Ah, não. Eu sou só muito lindo. É sério, cara. Eu sou muito lindo. Se concentra.
Aqui pras caras do Brasil, é carne de... Vamos voltar um pouco assim, que eu quero Esperando. Bora lá. Calma, chegou, vamos lá. A carinha das caras aqui, o futebol, as caras é a porra de preto. Bora. Vai não? Vambora, espera. Não, mano, bota casaco nela. Ah. Bota casaco, tira casaco. Tchau, gente. Beijinhos e até o próximo vídeo. Fala que hora? É muito fácil. Pera. Até o próximo vídeo. Tchau.